Bem-vindo ao Viagens e Vida no Rancho. Se você gosta de reunir aos finais de semana ou férias com sua família e amigos, ou tem o sonho de ter uma área gourmet com churrasqueira, assista esse vídeo até o final. Separamos aqui vários modelos que podem inspirar o seu projeto. A área gourmet é um espaço preparado para receber amigos e familiares de forma descontraída, que pode ser externo ou interno, como por exemplo, varandas gourmet em apartamentos, ou casas em sítios, fazendas ou ranchos. Com móveis adequados e confortáveis, a decoração normalmente é despojada e pode até contar com piscina. Existem diversos modelos de área gourmet que podem se adaptar ao seu ambiente e ao seu estilo de decoração. Alguns dos itens mais comuns nesse espaço são churrasqueira, forno de pizza, fogão ou cooktop, bancada, mesa, cadeiras, sofás e plantas. Participe do vídeo deixando seu comentário com o nome da sua cidade e sugestões de novos vídeos. Irei ler todos os comentários e responder um a um. Opa, lembrando de mais um detalhe, se você ainda não ativou o sininho de notificações, ative para receber as notificações dos novos vídeos que estaremos lançando todas as semanas. Obrigado por assistir o nosso conteúdo. Caso você ainda não seja inscrito no nosso canal, se inscreva e compartilhe com sua família e amigos. Você que já é inscrito, obrigado por continuar no nosso canal. Espero todos vocês no próximo vídeo, ok? Um abraço! Até mais!